uma chance igual a essa. Talvez eu não tenha mais. Quero estar em tua presença, nem que seja a última vez. Se tiver que gritar, eu gritarei. Se tiver que chorar, eu chorarei. Se tiver que humilhar o meu espírito, assim eu farei. Me dá mais uma chance. Quero nascer no teu espírito. Quero matar minha carne. Quero fazer como fez Caleb. Por 45 anos não deixou seu coração envelhecer. E o tempo foi passando, os combates se findando. Chegou para Josué e assim falou: me dá o que é meu. Mas tão forte como antes, assumiu mais um combate e tomou posse do que era ser.
Aleluia, Pai do Senhor, para os irmãos, aos amigos, nós queremos louvar a Deus pelo privilégio e a oportunidade que Deus nos dá nessa sexta-feira maior ou sexta-feira santa, de nós estarmos em plena a rua, em praça pública, em pleno, tendo o céu como essa cobertura, as estrelas como a nossa iluminação. Nós viemos para louvar o nome do Senhor. Nós queremos fazermos uma oração. Você vai e está sendo convidado a participar da segunda cruzada evangelística Semeando Vida, da Igreja Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, em Iracemápolis. Nós queremos convidar você, meu amigo, meu vizinho, que está ouvindo através do aparelho e através deste microfone que está ecoando até a sua casa. Nós vamos cultuar com você, levar a palavra do Senhor nessa noite de sexta-feira santa, sexta-feira maior. A Bíblia é muito precisa quando ela diz que numa sexta-feira como essa, Jesus já havia sido sepultado. Então nós viemos aqui para te anunciar que Ele está vivo e está presente no nosso meio e edificou a tua igreja conforme a tua palavra, da qual nós fazemos parte da igreja do Senhor Jesus. Eu quero pedir que você leve o teu pensamento a Deus, os irmãos, a todos quantos estão presentes já no início desta cruzada, para nós falarmos com Deus. E se verdadeiramente Deus está no nosso meio e Jesus está vivo, com certeza Jesus vai falar ao teu coração, Jesus vai tocar a tua alma, vai entrar na tua vida, na tua casa, se você der lugar. Então nós vamos falar com Deus, orarmos, para darmos por aberto a segunda cruzada evangelística Semeando Vida. E nós vamos essa noite louvar a Deus até às 21 horas. E eu tenho certeza, Deus há de falar ao teu coração, porque esta é a palavra de Deus. Nós, o muito que vamos fazer é falar aos teus ouvidos, mas há alguém no nosso meio que vai falar ao teu coração de uma maneira que nunca mais você será igual. Oramos a Deus. Bendito Deus e eterno Pai, em nome de Jesus, teu Filho, nós estamos nesta noite presente, Senhor meu Pai, em ar livre, e a tua igreja já está uma parte dela reunida, e já temos, Senhor, muitas pessoas que estão conosco, e nós vamos, Senhor, entoar cânticos de louvor, nós vamos, Senhor, falar com o Senhor, mas vamos também ouvir a tua palavra que há de ser ministrada esta noite. Deus, enquanto nós fazemos aquilo que está ao nosso alcance, o Senhor, meu Pai, pelo teu Espírito, venha falar aos corações, venha mudar a história de muitas vidas, venha abrir as portas, venha quebrar os grilhões, Senhor meu Pai, do pecado, os grilhões, Senhor meu Pai, que tem empreendido, que tem, Senhor meu Pai, fechado muitas almas, tirado alegria, tirado, Senhor meu Pai, a paz. Mas nesta noite seja uma noite de mudança, uma noite, Senhor, de transformação, uma noite de libertação, uma noite de gozo para estas vidas que vão ouvir a tua palavra. Deus, nós vamos pregar a tua palavra conforme diz as escrituras, e a tua igreja vai entoar cânticos de adoração ao teu nome. E enquanto nós fazemos isso, a tua palavra que vai ser ecoada através do vento, através do ar, ela possa encontrar guarida em algum coração, em alguém que está com o ouvido inclinado, e a tua alma possa ser mudada, Senhor, possa ser solta e liberta, porque se o Filho libertar, verdadeiramente sereis livre. E enquanto nós adoramos, cai por terra todo espírito de incredulidade, o espírito desse século, que tem cegado o entendimento dos homens, que tem derrubado por terra, Senhor meu Pai, o desejo, Senhor, dos homens de servir. Mas nesta noite, a porta permaneça aberta, e o nome do Senhor glorificado, é o que eu te peço, em nome de Jesus, amém e amém, Jesus. Você está convidado a louvar Jesus conosco. E logo depois deste louvor, a banda vai louvar o Senhor. Então a banda está se preparando, toque divino. E depois nós vamos louvar o Senhor com o zino da harpa. Enquanto o ministério do louvor vai louvar o Senhor. E você que vai se aproximando, se você estiver longe e estiver me ouvindo, você pode aproximar. Porque aquilo que de graça nós recebemos, de graça nós também queremos te dar. Que é a palavra de Deus que transforma o homem. A minha
Assim a palavra de Deus: não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vos teria dito, vou preparar lugar. E se eu vos for preparar lugar, virei outra vez, a vos levarei para mim mesmo, para onde eu estiver, vós também esteja. Vós conheceis o caminho para onde vou? Disse-lhe Tomé: Senhor, nós não sabemos para onde vai, como podemos conhecer o caminho? Respondeu-lhe Jesus: eu sou o caminho, a verdade, a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Se vós me conheceste, também conheceria meu Pai. De agora em diante, conhecerei e viste. Disse-lhe Felipe: Senhor,
Mostra-nos o Pai, e isso nos basta. Respondeu-lhe Jesus, há tanto tempo estou convosco e não me conhece, Felipe. Quem me vê, o Pai, como diz tu, mostra o Pai. Não cresce que eu estou com o Pai, eu estou no Pai e o Pai está em mim. As palavras que eu vos digo, não os digo por mim mesmo, antes eu, o Pai que está em mim, quem faz as obras. Crede-me quando digo que estou no Pai e o Pai está em mim. Pelo menos credes por causa das mesmas obras. Em verdade, vos digo que aquele que crê em mim também fará a obra que eu faço. E eu fará maiores nos do que estas, porque vou para o Pai. E eu farei tudo o que pedires em meu nome, para que o Pai seja glorificado. Se me pedires alguma coisa em meu nome, eu o farei. Louvado seja o nome do Senhor. Nós vamos fazer uma oração. Peço aos irmãos, ore a Deus, deixe o inimigo do lado, nós estamos para fazer a obra do Senhor. Louvado seja o nome do Senhor. Oremos a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, aqui estamos, Deus, na Tua presença. Deus, nós agradecemos a Ti, Senhor, por esta rica oportunidade, Deus, de poder, Senhor, junto, Senhor, neste lugar, Pai. Falar, Senhor, glorificar, Senhor, o Teu santo nome. Deus, abençoa, Pai, com a Tua presença, com o Teu Espírito Santo. E nesta noite, Pai, no poder, na autoridade do nome santo de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai, nós repreendemos agora, Pai, toda a opressão maligna, Deus, que está, Pai, ao contrário, Senhor, para estorvar, Senhor, a Tua obra. Seja repreendido e o inimigo caia por terra. E o nome do Senhor Jesus seja glorificado neste lugar, na vida de cada um aqui da Credo, em nome do Senhor. Nós te pedimos e te agradecemos. Amém. Algo diferente acontecer. Hoje sua história vai mudar. Aleluia. Pela autoridade das suas mãos.
Aleluia. Glória a Jesus. Então vamos ouvir então o grupo de louvor louvando o Senhor, né? E logo após o grupo de louvor, nós queremos ver se a mocidade pode se juntar aí para louvar o Senhor. Nós vamos ouvir também o grupo de jovem louvando o Senhor. Nós queremos lembrar nesta noite que o nosso único objetivo é orar, glorificar o nome do Senhor e pedir para que Ele, através desse trabalho, através do louvor e da pregação, é que Ele alcance, né, as almas, alcance os corações que estão necessitados nesta noite. Eu tenho certeza que ao redor aqui deste lugar existem muitas pessoas ouvindo esse trabalho. Então que nós não venhamos a ficar desapercebidos nesta noite. Vamos elevar o nosso pensamento a Deus, clamar ao Senhor Deus, para que esse trabalho não seja em vão. E ele não é em vão, mas nós vamos orar para que o Senhor, ele venha alcançar as almas aqui nesta noite, porque nós sabemos que esse é o nosso objetivo e a vontade de Deus para a glória do teu nome. Amém, Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Caminho.
Aleluia, Jesus. Glórias a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Quando a vida se torna difícil, quando você não se sente alguém, quando o desprezo invade a tua alma, quando das marcas só restam feridas, quando o amor não é alcançado, quando o mundo te deixa de lado e o coração te explode na dor, é hora de ter o Salvador. Tua vida não tem mais.
mais vai te fazer feliz. Só
ligado? Ajuda-me, Senhor, e usa-me. Glória a Deus. Aleluia, Jesus, graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor, aleluia. Eu quero chamar aqui o nosso irmão pastor Sotero, dirigente da Igreja do Centro, que vai fazer uma oração nesta noite. Sabemos que o nosso Deus já tem falado de uma maneira poderosa em nosso meio, nós já temos muito se alegrado na presença de Deus através dos louvores, mas agora é uma hora muito especial, uma hora a qual o Senhor Jesus, ele vai falar conosco, e vai falar com cada ouvinte que está nos ouvindo nesta noite. Aleluia. Então eu quero chamar aqui o pastor Sotero, vai estar dirigindo uma oração ao nosso Deus, para que Deus venha usar o servo do Senhor que vai nos trazer uma palavra. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Saúdo a todos com a paz do Senhor. Pai do Senhor. Vamos orar. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Senhor Jesus, gratos somos por essa oportunidade, mais uma vez estamos juntos nesse ambiente, meu Deus, para ouvir a sua palavra. Apresentamos ao Senhor teu Filho, que vai nos transmitir a mensagem do céu. Que essa mensagem possa penetrar nos corações de todos quanto estão ouvindo nesta noite, para que haja paz aonde há contenda, haja felicidade aonde está havendo infelicidade, haja união aonde está havendo desunião, meu Deus, haja salvação para a vida daqueles que se consideram perdidos, para que todos possam crer que o Senhor continua sendo o mesmo ontem, hoje e continuará sendo eternamente. Nós lhe pedimos, meu Pai, e já lhe agradecemos em nome do Senhor Jesus. Aleluia, glória a Deus. Saúdo a todos na paz do Senhor Jesus. Convido os irmãos a abrir a sua Bíblia na segunda carta que o apóstolo São Paulo escreveu a Timóteo, no capítulo 2. Nós vamos ler versículo 11, 12 e 13. Segunda Timóteo, capítulo 2. Versículo 11, 12 e 13. Prezado amigo, ouvinte da palavra de Deus, você que está na proximidade, ou que você está dentro da sua casa, no seu quintal, na sua área de lazer, no seu abrigo, ouvindo, o desejo do nosso coração é que essa palavra alcance você essa noite, que essa palavra possa trazer salvação à tua casa. Louva a Deus pela vida do pastor Edmilson, que é o pastor presidente dessa igreja, e também pela sua esposa, missionária Elaine, que tem nos transmitido essa responsabilidade, essa confiança, que Deus continue abençoando o pastor Edmilson com todo o corpo de obreiro, as irmãs, os que louvaram, os que tocaram, e aqueles que com a sua presença aqui adoraram a Deus e glorificaram o nome do Senhor Jesus. A palavra de Deus diz assim: palavra fiel é esta, que se morremos com ele, também com ele viveremos. Se sofrermos, também com ele reinaremos. E se o negarmos, também ele nos negará. Se formos infiel, ele permanece fiel, pois não pode negar a si mesmo.
Prezados irmãos e ouvintes da palavra de Deus, hoje comemora-se no mundo cristão a morte, o aniversário da morte de Jesus, da crucificação de Jesus. E agora o apóstolo São Paulo está dizendo que se nós morrermos com Cristo, com Ele nós viveremos. Ele está nos convidando a morrer com Cristo. Jesus, em seu ministério aqui na terra, ele falou, o que ele mais falou foi sobre a sua morte. Quando Jesus estava pregando a palavra de Deus, que a sua fama discorria não somente por toda a Galileia, toda a Judeia, mas a sua fama chegava também até a Grécia. E ali em Atenas, na capital da Grécia, viviam os maiores pensadores, como Péricles, como Eurípides, como Plutão. Havia aqueles grandes homens, filósofos como Sócrates, e também grandes matemáticos, que até hoje na escola nós sofremos aprender aqueles triângulos, cálculo, que os gregos já tinham desenvolvido. Atenas era tida como a capital da sabedoria, e ali os gregos ouviram falar de Jesus. E quando eles foram para ver Jesus, os gregos chegaram até os discípulos, chegaram até Pedro e falaram assim, ó, fala para Jesus que nós queremos vê-lo. E quando os discípulos foram correndo, ansioso, afoito, estavam animados, empolgados, porque aqueles homens sábios, catedráticos, tinham vindo falar com o Galileu, que era simplesmente um carpinteiro. E quando eles chegaram, Jesus, os gregos querem vê-lo. Jesus olhou para Pedro e falou, Pedro, se o grão de trigo não cair na terra e não morrer, de maneira nenhuma ele dá fruto. Pedro falou, Jesus, eu não estou entendendo. Eu venho dizer para o Senhor que os grandes matemáticos, filósofos, os sábios, doutores da lei, aqueles que estudam a ciência, as estrelas, os homens mais sábios dessa terra, saíram lá da capital da sabedoria, saíram de Atenas e veio ver até o Senhor. Jesus falou assim, Pedro, se o grão de trigo não cair na terra e não morrer, de maneira nenhuma ele vai dar fruto. Eu quero dizer para você, Pedro, que eu não vim para sentar, para ser reitor de uma faculdade, eu não vim para ensinar filosofia, eu não vim para ensinar ciência, eu não vim para ensinar astrologia, eu vim para que todos tenham vida e a tenham com abundância. Foi por isso que Jesus veio e morreu. O grão de trigo, ele caiu na terra e nasceu essa igreja maravilhosa, esse mundo de salvos que adora até hoje o nome de Jesus. Se você nasceu com esse trigo, pode erguer a tua mão e glorificar a Deus. Aleluia! Jesus, ele falou da sua morte. Quando Jesus estava passando em frente àquele grande templo, já não era mais o templo de Salomão e nem o de Zorobabel, mas era o templo que Herodes tinha construído para que agradar aos judeus. E as pedras do templo, ela tinha 11 metros e 25 centímetros de comprimento por 4 metros de altura. A frente do templo, a fachada, era de um mármore branco cintilante. Era uma coisa linda aquele templo. Dentro do templo, tinha ali desenhado em ouro uma videira. E aquela videira, o cacho de uva, era do tamanho de um homem. E ali todo mundo admirava ao passar diante daquele templo e ver a formosura, o tamanho daquelas portas. Aquele templo já havia madeira embutida na pedra, era muito lindo olhar aquele templo, todos que passavam maravilhavam diante daquele templo, e os discípulos falaram, olha Jesus, olha que coisa grande, olha o tamanho dessas pedras, olha o tamanho dessa porta, olha esse mármore branco cintilante como brilha. Jesus falou assim, olha, derrubarão esse templo, e em 3 dias eu o reedificarei. Falou, mestre, isso é impossível acontecer. Jesus falou, eu não estou falando desse templo, eu estou falando desse templo que é o meu corpo. Vão matar-me, mas em 3 dias eu vou ressuscitar e vou trazer a vida eterna para todo aquele que crê em mim. Aleluia, glória a Jesus. Quando pediram para Jesus um sinal, falaram, mestre, dá-nos um sinal para que nós creiamos que o Senhor é o Filho de Deus. Deus abençoe, pastor. Jesus falou assim, nenhum sinal será dado, senão o sinal do profeta Jonas. Assim como Jonas ficou 3 dias e 3 noites na barriga da baleia,
assim importa que o Filho do Homem fique 3 dias e 3 noites no ventre da terra. Jesus estava falando da sua morte, ele estava predizendo a sua morte, e ele falou que se nós morrermos com ele nós viveremos. Quando nós falamos em morrer com Cristo, não estamos falando de uma morte física, não estamos falando de um sentido literal. Quando nós falamos de morrer com Jesus, nós estamos falando da separação. A morte, ela tem um sentido de separação. Morte não quer dizer extermínio, morte não quer dizer acabou, não. Morte eterna é o homem separado eternamente de Deus. Morte física é quando a alma e o espírito separam do corpo, e a morte nos seus pecados, a separação de Deus. Quando o homem está no pecado, ele está morto para Deus, ele está separado para Deus. Agora, quando nós morremos para Cristo, é o inverso. Nós morremos para o pecado, estamos separados do pecado. Não temos comunhão com o pecado, mas nós temos comunhão com o Senhor da vida, que é Jesus de Nazaré, que morreu e ressuscitou para nos dar a vida. Quando eu aceitei Jesus, uma pessoa me perguntou: você fuma? Eu disse: não, meu Senhor. Não, meu Senhor, eu não fumo. Você bebe? Não, meu Senhor, eu não tomo bebida alcoólica. Você adultera, prostitui, frequenta prostíbulo? Falei: não, meu Senhor. Minha vida não é uma vida de fornicário. Não frequento prostíbulo nem adultério. Ele falou: olha, se você não fuma, se você não bebe, se você não vai a baile, se você não prostitui, por que é que você não morre? Eu falei: eu já morri, eu morri para essas coisas e aceitei a Jesus, meu Salvador. Porque se nós morremos com Cristo, com Ele nós viveremos. E o nosso convite nessa noite é que você morra, não uma morte física, mas você morra para as coisas desse mundo e abrace a vida que está em Cristo Jesus. Porque assim como Ele ressuscitou, nós vamos ressuscitar. E se nós morremos com Ele, nós vamos ressuscitar com Ele. Glória a Jesus. Aqui na Argentina, nosso país vizinho, aqui no Brasil, quando o pastor batiza uma pessoa que nasceu em Jesus, uma nova criatura, já o pastor diz assim: eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Lá na Argentina, o pastor diz assim: eu te mato em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É porque, na verdade, a pessoa está morrendo. Ele está morrendo para o mundo e para as coisas desse mundo, a hora que ele desce na água. Mas a hora que ele sobe da água, aleluia, ele está nascendo para Jesus. Ele está nascendo para o céu. Ele está nascendo para as coisas do nosso Deus. Os dois maiores pilares do cristianismo, que os crentes chamam de Santa Ceia, e os católicos chamam de comunhão, e o batismo, eles são símbolo. A água, símbolo da regeneração, né? E o pão é o corpo de Jesus. O pão é o símbolo do corpo de Jesus. E os dois apontam para a morte. Porque o batismo aponta para a morte. E a Santa Ceia, a comunhão, aponta para a morte de Jesus. Então hoje, quando se comemora a morte de Jesus, Jesus convida você a morrer com Ele. Porque se você morrer para as coisas desse mundo, abraçando Jesus, quando Jesus vier em glória, você vai ouvir o seu corpo, seu nome ser chamado e vai ressuscitar com Ele. Mas o apóstolo São Paulo, ele continua instruindo o seu filho na fé, chamado Timóteo. Ele fala: palavra fiel é esta, que se morremos com Ele também viveremos. Se sofremos, também com Ele reinaremos. Agora Jesus, instruindo pelo Espírito Santo, o apóstolo São Paulo a instruir Timóteo. Ele fala que se nós sofrer com Cristo, nós vamos reinar com Ele. Quando nós olhamos para a igreja primitiva, aqueles que aceitavam a Jesus, nós vemos a história dos apóstolos, o próprio Pedro que morreu crucificado de cabeça para baixo. Nós vemos que Marcos saiu arrastado por um cavalo até morrer. Nós vemos João na ilha de Patmos sendo jogado dentro de um tacho de azeite. Nós vemos aquele homem, imperador romano, chamado Nero. O prazer de Nero era pegar um crente
E aí no jardim da sua casa, ele punha o crente numa estaca de pau. E cada noite ele queimava um crente. O seu prazer era ver o seu jardim ser iluminado por um crente cristão, novo convertido, sendo queimado. Mas como diz aquele hino da Mara Lima, quanto mais a fogueira queimava, mais se ouvia o louvor dos nossos irmãos. Você via que os crentes morriam, os crentes eram perseguidos, eram levados à morte, mas eles morriam glorificando a Deus, porque ele tinha essa esperança, que se você morrer com Cristo, se você padecer com ele você vai reinar. Ainda em Roma existe aquela uma parede do Coliseu. Pessoas atravessam o oceano para ir visitar o Coliseu de Roma. Por mim, aquela miséria já tinha sido derrubada há muito tempo. Porque naquele Coliseu, o sangue dos crentes era derramado na areia. Seja através de espada, seja fosse através de uma fera, um leão que eles punham ali para brigar com o crente. O crente dobrava o joelho e ficava orando. E deixava ser estraçalhado por aquelas feras. Porque ele tinha essa esperança. Se com ele nós padecemos. Se com ele nós padecemos. Com ele nós reinaremos. Você que está ouvindo, não está aqui perto, mas você está longe. Veio a dificuldade na sua vida. E você pulou fora desse barco. Você abandonou Jesus. No momento da luta, no momento da dificuldade. Mas Deus tem uma palavra para você nesta noite. Se você padecer, você vai reinar com Ele, aleluia. Ainda que você morra, você vai ressuscitar com Jesus. Ainda que você padeça, padeça em nome de Jesus. É promessa de Deus. Aqueles que padecem por amor ao Evangelho, eles vão reinar com Cristo. Em um momento nenhum da vida, em uma dificuldade nenhuma da vida, você pensa em abandonar Jesus e deixar Jesus, ainda que seja até a morte, vá padecendo, ainda que seja humilhação, ainda que seja pisado e ultrajado, mas padeça, porque a palavra de Deus, ela é fiel e verdadeira. Se nós padecemos com Ele nós vamos reinar, aleluia. E o apóstolo São Paulo, ele diz mais, ele continua dizendo, se o negarmos, também ele nos negará. Negar a Jesus traz amargura para a alma. O apóstolo São Pedro é conhecido como o líder dos apóstolos. O apóstolo São Pedro, ele estava sempre na frente, ele tomava as decisões. Quando nós vemos na Bíblia que Jesus saía para orar, era Pedro, Tiago e João. Quando nós vemos na Bíblia, Jesus no monte da transfiguração, era Pedro, Tiago e João. Aleluia. Glória a Jesus. Pedro estava sempre junto com Jesus. E na última ceia, Jesus reunido com seus amigos, seus discípulos, ele fala que um deles ia traí-lo. Que um deles ia entregar. E os discípulos ficaram preocupados. Falou, mestre, sou eu. Sou eu, Senhor. Jesus falou, aquele que molha o pão no prato. Os judeus, eles pegavam o suco da uva. Fazia como se fosse uma gelatina. E eles andavam com a gelatina. E depois ele pegava aquela gelatina e punha no prato. E ali eles punham água e dissolvia novamente. E eles molhavam o pão ali e comia. Jesus falou, aquele que molha o pão no prato comigo, é o que vai trair. Aí Jesus começa a falar assim, olha, eu vou ser entregue na mão dos pecadores. Hoje é sexta-feira, é a última ceia que eu estou passando com vocês. Eu vou ser entregue, e a hora que eu for entregue na mão dos pecadores, todos vocês vão me abandonar. Todos vocês que têm sido fiéis e leais comigo, não conseguirão passar o que eu vou passar. E a Bíblia diz que Pedro, ele toma a frente, ele fala assim, mestre, ainda que todos te negar, eu não te negarei.
Jesus olhou para ele e falou: Pedro, Pedro, antes do galo cantar, essa noite você vai me negar 3 vezes. Negar Jesus traz amargura para a alma. Mas quando você confessa a Jesus, quando você sobe num caminhão como esse e diz que Jesus é o Salvador do mundo, traz alegria para a nossa alma. Quando você diz que Jesus perdoa os pecados, o nosso coração se enche, a nossa alma se enche de gozo, o nosso espírito se alegra, quando nós estamos testificando de Jesus, falando que Ele é o Salvador. Agora, quando nós negamos a Jesus, negar a Jesus traz amargura para a alma. E Pedro falou: não, Senhor, eu não vou negar. Pedro, você vai me negar 3 vezes hoje. E diz a Bíblia: imagine que não tivesse essa iluminação. Vem aqueles homens a cavalo. A Bíblia fala com varapaus, com tochas. E desce aquela cavalaria. E aqueles homens descem como se fosse prender o maior bandido que existisse na terra. Eles descem até Jesus. E a Bíblia diz que a hora que eles chegam, quem é Jesus? Apavorados. Jesus falou: sou eu. Uma paz tão grande que eles caíram por terra. Mas diz a Bíblia que Pedro assim mesmo toma a frente, pega a sua espada e corta a orelha do servo do sumo sacerdote. Jesus pega a orelha e vai lá e cola no homem. E fala: Pedro, com a espada fere, com a espada é ferido. Eu vim para trazer vida, eu não vim para ferir ninguém, machucar ninguém. E diz que Jesus, ele foi levado para a casa do sumo sacerdote. E quando ele entra na casa do sumo sacerdote para ser julgado, a Bíblia fala que tinha assim um pátio. Eu creio que é mais ou menos uma área dessa esse pátio. E as pessoas naquele pátio vão fazer uma fogueira para aguardar o julgamento. E quando eles estão fazendo aquela fogueira, a Bíblia diz que Pedro, que seguia Jesus de longe, ele se aproxima daquela fogueira, esquece o Salmo 1 e vai sentar na roda dos escarnecedores. E quando ele está ali sentado, uma das criadas olha para ele e fala assim: és tu, você estava junto com Jesus, eu te vi. E Pedro toma aquele impacto, aquele choque. Ele fala: não, eu não, a senhora está enganada, eu não conheço esse homem, eu nunca vi Jesus na minha vida. Aí a Bíblia diz, passou uma hora, aí um outro homem olhou e falou assim: rapaz, não nega. Você é Galileu, você estava com ele. E Pedro, aquentando o fogo aqui, olhou e falou: eu? Não. O senhor tem problema de memória. O senhor tem vista curta. O senhor está confundindo, está meio escuro aqui. E acho que a tua idade, a tua vista não está boa. Eu não. Esse Jesus. E assim foi a terceira vez. E quando Pedro negou a terceira vez, Jesus já estava saindo do julgamento, e Jesus vindo para o pátio. A Bíblia diz lá em São Lucas 22, que Jesus vinha voltando, e a hora que Jesus vinha voltando, Pedro olha no olho de Jesus, e quando Jesus está olhando no olho de Pedro, Pedro olhando de Jesus, o galo está cantando. A Bíblia fala que Pedro chorou amargamente. Foi a noite, talvez a pior noite na vida de Pedro. Ele saiu chorando amargurado, porque ele tinha negado Jesus. E ele conhece a palavra de Deus. Jesus falou: aquele que me confessar diante dos homens, eu confessarei diante de meu Pai que estava no céu. Jesus estava dizendo assim: você que confessa meu nome aqui, você que fala a minha palavra, você que testifica de mim, quando você morrer, Jesus estava dizendo assim, eu vou abraçar você e vou dizer assim: Pai, lá na terra, esse aqui confessou meu nome, esse aqui testemunhou de mim, Pai, e agora eu confesso o nome dele e testemunho dele. Aí o céu vai se abrir e você vai ver os anjos, a glória de Deus, e vai entrando. E Pedro sabia disso. Ele tinha negado Jesus, e ele estava agora numa dor, numa agonia muito grande, mas Deus, da sua infinita misericórdia,
O versículo seguinte que nós lemos diz que se nós formos infiel, Deus permanece fiel, pois Ele não pode negar a si mesmo. Eu não quero dizer aqui que existe liberdade para pecar, mas eu quero dizer para você, se alguma coisa aconteceu na tua vida, que você abandonou Jesus, alguma coisa aconteceu que você afastou de Jesus, não leve isso para a tua sepultura, porque a Bíblia fala que mesmo se nós formos infiel, Ele permanece fiel, pois Ele não pode negar a si mesmo. Ele está dando, a Bíblia está dando ensinamento, que existe uma solução para você, existe uma porta de saída para você. Você pode tomar essa decisão hoje, se você ainda não conhecia Jesus, e você quer morrer, morrer para o mundo e aceitar Jesus, tem uma oportunidade. E se você conhece a palavra de Deus, alguma coisa fez você negar Jesus. Talvez o sofrimento fez com que você se afastasse de Jesus. Mas nessa noite, todos os irmãos que prepararam esse caminhão de som, não foi em vão. Cada músico e cada irmão que veio aqui, não foi em vão. Quando Deus tocou no coração do nosso pastor para fazer tudo isso, não foi em vão. Deus estava olhando você. Deus estava vendo você e vendo a sua necessidade. E a oportunidade é uma só. A oportunidade é única. Não sabemos se vai ter outra oportunidade. E eu quero estender um convite agora onde você estiver. Se você ainda não foi batizado, não morreu para Jesus, ou se você morreu, mas alguma coisa fez você afastar, eu quero que você venha aqui na frente. Nós vamos orar por você. Teu pecado vai ser perdoado. Teu nome vai ser escrito no livro da vida. Se você morrer com Cristo, você vai ressuscitar com Ele. Se você padecer com Cristo, você vai reinar com Ele. E se tiver alguma coisa fez você afastar, ainda tem uma porta aberta. Hoje é dia de salvação. Hoje comemora-se a morte de Senhor Jesus. E domingo comemorará a sua ressurreição na Páscoa. Mas hoje pode ser a sua última oportunidade de você entregar a sua vida para Jesus. Nós podemos esperar um minuto, dois minutos, cinco minutos. Se você se afastou por alguma luta, alguma dificuldade, não olhe para isso. Se você negou Jesus por alguma adversidade, não olhe para isso. Olhe que hoje uma porta abriu para você. Tem uma porta aberta diante de você. E se você passar por essa porta nessa noite, terá os seus pecados perdoados. Terá o seu nome escrito no livro da vida. A oportunidade é uma só. Aonde você estiver ouvindo, seja da varanda, do abrigo da sua casa, até mesmo do seu quarto, existe uma oportunidade para você de abandonar esse mundo e morrer com Cristo. Aonde está a primeira pessoa para reconciliar com Deus? Aonde está a primeira pessoa para entregar sua vida para Jesus? Jesus morreu. E se você morrer com Ele, você vai ressuscitar com Ele. Jesus padeceu. E se você padecer com Ele, você vai reinar com Ele. Aonde está a primeira pessoa para Jesus? Você que quer entregar sua vida para Jesus. Você que por algum motivo se afastou. Deus está abrindo uma porta para você. O dia de amanhã não pertence ao homem, mas pertence a Deus. Tem alguém? Nós podemos esperá-lo. Nós podemos aguardá-lo. Não haverá uma outra oportunidade. Essa é a oportunidade. Aonde está a primeira pessoa? Nada é em vão. Nada é em vão. Esse culto não foi em vão. Os irmãos que aqui estiveram não foi em vão. Os que cantaram, os que tocaram não foi em vão. Deus tem um propósito. E o propósito é salvar a tua vida. É que você ressuscite com Cristo. É que você reine com Cristo.
aonde está a primeira pessoa, para reconciliar com Jesus. Não deixe passar essa oportunidade. Não sabemos se haverá outra. Hoje é dia de você entregar sua vida para Jesus. Hoje é dia de você nascer de novo. Hoje é dia de você ter pecados perdoados. Hoje é dia de você ter o seu passado apegado. Aonde está essa pessoa? Não tem ninguém? Que Deus te abençoe. Mas não deixe passar essa oportunidade. Pode não haver outra. Pode não haver outra. Hoje é dia de você se encontrar com Deus. Que Deus abençoe a todos. Eu volto a oportunidade ao pastor. Graças a Deus, aleluia. A palavra do profeta Isaías, capítulo 55, diz: assim como a chuva ela desce do céu, ela rega toda a terra, e ela dá o sustento e o pão para o homem. Assim é a palavra que sai da boca de Deus, ela não volta para ele vazia. Aleluia. Graças a Deus. Eu tenho certeza que Deus tem falado nos corações de muitas pessoas, mas graças a Deus que tem uma alma aqui se rendendo aos pés do Senhor Jesus. Será que tem mais alguém para fazer companhia com essa jovem que deseja nesta noite também receber uma oração da parte de Deus? Nós vamos nesse momento estar orando a teu favor. Nós vamos orar para que Deus possa te abençoar, te libertar, escrever o teu nome no livro da vida, assim como já foi falado nesta noite. Será que tem mais alguém? Não se acanhe não de levantar uma das suas mãos para cima. Jesus, ele morreu com seus dois braços abertos e crucificado ali na cruz do Calvário. Então não se acanhe, vem aqui até onde nós estamos reunidos. Dê um passo para o Senhor Jesus. Ele quer fazer uma grande obra na sua vida, quer te transformar. Aquela alegria que você perdeu, Deus quer te devolver. E Jesus está te esperando nesta noite. Tem mais alguém que deseja fazer esse pacto com Deus através do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo? Se não tem ninguém, nós vamos, neste momento, orar em favor desta jovem que está aqui neste momento se rendendo aos pés de Cristo. Vamos orar para que o Senhor Jesus venha realmente fazer uma obra no teu coração. Se tiver tristeza, Jesus vai tirar. Os seus pecados, Jesus vai perdoar e vai também escrever o nome no livro da vida. Oramos ao nosso Deus e nosso Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, teu Filho, aqui estamos, Senhor, diante de ti. A tua palavra, ela foi pregada, Senhor, e ela tem um objetivo, e ela alcançou, Senhor, a vida desta jovem, que chegou até aqui à frente, Pai, onde nós estamos reunidos. Deus, nós colocamos ela agora nas tuas mãos, que o Senhor possa perdoar os seus pecados, que o Senhor possa trazer alegria, Senhor, de volta para ela. Deus, escreve o nome dela no livro da vida. Aleluia. Para que nós te pedimos, Senhor, porque a tua palavra nos diz que mais vale uma alma salva do que o mundo ter o perdido. Eu tenho certeza que neste momento está havendo festa nos céus e o teu nome está sendo glorificado. Que o Senhor possa colocar tuas mãos, abençoa, Senhor, esta jovem, dá força para que ela possa prosseguir e persistir e andar nos teus caminhos, que nós te pedimos, em nome de Jesus e para a tua glória, Senhor. Aleluia. Desde o dia que aceitei Jesus, a minha vida se transformou. Desde o dia que aceitei Jesus, a minha vida se transformou. Agora sou feliz, agora vivo bem. Jesus salvou a mim e salva. Quero chamar aqui o pastor Edmilson, né? Amém. Vai estar dando encerramento nesse trabalho. Quantos estão felizes com Jesus, irmão? Você está feliz, irmãos? Glória a Jesus. Deus abençoe a igreja. Deus abençoe também o pastor Jesus por uma palavra tão maravilhosa. Se essa palavra
fosse pregada para o mundo e o mundo se convertesse, ela seria suficiente para salvar o mundo inteiro, que é a palavra de Deus. Uma palavra tremenda e maravilhosa, numa noite específica como essa. Deus abençoe a sua vida. Tenha certeza, nada que se faz é em vão, desde que o Espírito de Deus revela aquilo que deve ser feito. Esse trabalho da igreja, esses dois dias, não será vão. Não será vão. Glória a Jesus. Tem muita gente que está acolhido atrás de um muro, num canto, num recanto da casa, que nunca mais será o mesmo depois de ouvir esta palavra. Nós só conseguimos falar aos ouvidos, mas o Espírito de Deus não usa microfone e fala ao coração do homem. O homem pode colocar a mão no ouvido, pode colocar algodão no ouvido, pode tampar os ouvidos para não ouvir a palavra. Mas eu quero ver ele não ouvir a voz do Espírito que fala dentro do seu coração. Ninguém consegue esconder disso. Ninguém. Às vezes fala assim, olha, o pastor Jesus pregou uma mensagem tão tremenda, irmão. Tão tremenda, mais de meia hora de palavra, tremenda. Mas uma palavra dessa vai ficar gravada no coração de alguém. E o Espírito de Deus vai falar a semana inteira. E ele vai procurar Jesus chorando, porque ele não vai conseguir escapar da voz do Espírito que fala no coração. O nosso culto, o nosso trabalho já está se encerrando às 21 horas, como eu disse aos irmãos. Mas agora o Espírito de Deus vai continuar trabalhando hoje à noite, vai continuar trabalhando amanhã, vai continuar trabalhando domingo à noite, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, e a igreja do Senhor vai ser acrescentada àqueles que há de ser salvo pelo poder do Evangelho da Paz. Deus abençoe a igreja, Deus abençoe os obreiros, Deus abençoe o departamento da igreja que veio e montou toda essa aparelhagem, Deus abençoe o dono desse caminhão. Esse caminhão nunca mais será igual, irmão. Depois que um culto foi celebrado em cima dele, irmão, nunca mais. Até o dono do caminhão será abençoado, que eu não sei quem é. Mas Deus abrirá a porta, porque ele abriu a guarda do caminhão para se pregar o evangelho. Aquele que deu um jumento para Jesus andar, eu tenho certeza que a sua casa nunca foi igual. A Bíblia diz que o homem que cedeu a casa para colocar a arca, por 3 meses enriqueceu. Agora, para quem cedeu um caminhão 2 noites para pregar o evangelho, Deus também vai prosperar. Você acredita nisso, irmão? Amém? Deus vai abençoar o dono desse caminhão. Deus vai abençoar os vizinhos que deu pela oportunidade, acataram para que nós fizéssemos o trabalho. O prefeito da cidade que nos cedeu a oportunidade de fecharmos a rua. A guarda municipal que nos deu o apoio. A sua vida que veio para ouvir o evangelho. Os irmãos que estão de Rio Claro, os irmãos que vieram para cultuar, Deus que recompensa os irmãos. E a todos que vieram essa noite ouvir a pregação do evangelho, que o evangelho do Senhor fique gravado no teu coração.